Para se esforçarem tanto, deve ter algo bem valioso lá embaixo. Tomara que esteja registrando tudo. Buracos na rocha. Já extraíram alguma coisa. Sala de extração. Agora sim. Extração primeiro. Não saio de uma mina misteriosa sem uma amostra misteriosa. Adoro coletar amostras, é a parte mais legal. Essas amostras podem me ajudar a entender o que está acontecendo.
Dionésio? Parece invenção. Vejamos o que vamos descobrir no campanário. Isso deve me tirar daqui. É óbvio que você não sabe o seu lugar. Nossa força é merecida. Nós fizemos de Goda a bela cidade que é hoje. Nós a protegemos, vocês não. Vocês são só morcegos. Corujas comem morcegos.
já deu de garras por hora. Valeu. Porta emperrada. Deve ter sido um desabamento. Um pé na frente do outro, Robin. Será que essa pode ser a saída? Campanário, na escuta? Parece que o sinal voltou, Robin. Está tudo bem? Eu tô bem, mas tenho muita coisa pra contar. A corte tá minerando um elemento estranho que eu nunca vi. Alô? Alguém tá aí? Campanário! Você demora milênios pra fazer coisas simples. Temos assuntos a tratar. Venha até mim.
A corte das corujas do V. Dentro dos muros de Gotham City. Espreita todos, espreita você. O poder que governa. Você, sem limite. A cantiga era assustadora o suficiente. Há quanto tempo você sabe da corte, Talia? Quando eu ainda era da Liga, vimos o crescimento da corte em Gotham. Agora vê a podridão da cidade. Estão minerando um elemento chamado Dionésio. É parecido com amostras do Poço de Lázaro. Um substituto sujo do verdadeiro milagre. Um extrato contaminado. A corte busca há séculos uma fonte da juventude. Só acharam uma forma de criar monstros imortais. Os Garras. Então usam Dionésio para criar soldados. Por que a Liga não dá à corte um pouco da parte boa? Provavelmente pagariam bastante por um Poço de Lázaro. Mesmo em meio ao caos momentâneo, a Liga jamais se rebaixaria a algo tão ridículo. E a ganância e a corrupção da corte impedem que eles aprendam todos os segredos do Poço de Lázaro. Bom, a Liga também cria monstros. Olha só pro seu pai. Ah, mas que palavras duras. Também considero seu amigo Jason uma terrível aberração? Claro que foi você. Jason nunca pediu pra trazê-lo de volta assim, Talia. É pedir muito um pouco de gratidão em troca de mais uma oportunidade de vida. Nunca falaria em gratidão se soubesse o que ele passou. Sem o Bruce, as operações da corte crescem. A Liga das Sombras vai destruir Gotham se vocês não silenciarem a corte. Se a gente acabar com a corte, a Liga vai deixar Gotham pra lá? Sem o Batman, todo mundo prepara sua jogada. Só quero saber a sua parte nisso. Vou fazer o possível para distrair a Liga. O caminho até a Corte das Corujas ficará livre. É assim que a Montoya se sente.